uma igreja quando está em oração, é quando Deus visita e nos faz sentir tua presença. Assim devemos todos nós lembrar que Deus está aqui, por isso glorificaremos ao Senhor, pois Ele está aqui. Lembrai que o anjo do Senhor está aqui por nós, por nós, por nós. Assim, devemos todos nós lembrar que Deus está aqui, por isso glorificaremos ao Senhor, pois Ele está aqui. Lembrar que o anjo do Senhor está aqui por nós, por nós, por nós, por nós. Eu sou o Vila Casa Nova, evangelista. Gente, esse é o evangelista. Eu continuo. Colheita final. Não sei. Tô meio chateado. Tá igual na pulsa. Estipular a agulha, toca isso. Uma porra, Everton. Ó. Disco de pular agulha, enrosca dentro do toca-disco, coloca todo o peso do toca-disco de pular agulha, enrosca, principalmente de pular agulha, enroscar que não entra, toca-disco de pular agulha, enrosca, principalmente de pular agulha, coloca todo o tecido, toca-disco de pular agulha, enroscar que não entra, travar. Mesmo funciona. Tomara que Deus já vai escrito maiúsculo, colocar todo o tecido, toca-disco de pular agulha, enroscar que não entra, travar. Só prato com agulha bem normal. Evita. Toca-disco de pular agulha. Tomara que Deus coloque todo empecilho no toca-disco de pular agulha, enroscar que não entra prato com agulha, livre toca-disco de pular não. Toca-disco de pular agulha, enroscar que não entra travar. Só funciona, principalmente livre toca-disco de pular agulha, enroscar que não entra prato com agulha, bem normal.
Não, porque o Sidney tem controle sobre o Raquel, não tem. Né? Eu não tenho, não.